vim representar vocês, esquisitos. BH. Prazer. Vocês BH? Tem uma mulher loura ali, vi... Brincando. Que é isso, meu Deus? Tudo bem? Seja bem-vinda, parabéns. Obrigada, oi. Prazer. Qual o seu nome? Prazer, Aline. E ainda é linda e gostosa. Querida! Bora em casa, hein? Da cozinha! Daí, ela tá com o grupo da Opa! E aí, galera? E aí, como é que vocês estão? Aí, ó, 15º participante! Olá! Maravilhosa! Tudo bom? Douglas, seu nome? Júlia, prazer, amor. Oi, tudo bem? Prazer ter, seja bem-vinda, parabéns, Júlia. Obrigada. Eu acho que agora acabou, prazer, viu? Prazer, Luan. Prazer. Tem mais uma! Eles muito felizes. Mentira. Tem mais uma loura? Sei, gente. Aí é novidade. Ainda por cima é uma tremenda gata. Pra piorar minha situação. Se fosse mulher feia, tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Tô brincando, porque não é com isso que eu vim competir. A cota dos feios esquisitos agora realmente acabou. Meu nome é Aline Gottschalk, tenho 24 anos. Sou de BH, Belo Horizonte. Viu? Belo Horizonte não produz só esse tipo de... Formada em design de interiores, mas estou fazendo moda agora. E solteira. Opa! Meu nome é Júlia, eu tenho 23 anos. Também trabalho com moda, na verdade, já formei, já. A gente não já não namorou? Só já. Já, tinha 26 anos. Ah, eu tô dizendo, eles foram eufóricos, né? É, vamos lá. Uma equilibrada nisso aí, ó. Uma equilibrada nisso aí. Testosterona tá muito. Deixa eu terminar. Terminei o namoro de 6 anos, tem 7, 8 meses, sei lá. E agora eu tô aqui. Agora vamos lá, né? Vamos nos acostumar a trocar de roupa. Sem serviço. Não, o público brasileiro quer a tua exuberância ao vivo. Tu já chegou, né? É. Chegou, em grande estilo, né? Você achou? Boa, todos feeling. Nossa, todo mundo ficou atônico, prasmo. É mesmo. É porque ninguém esperava. Né, foi de surpresa e você alegrou nosso dia. Foi uma grata surpresa, uma grata satisfação. Ah, que verdade. Bom. Vai pegar piscina, aposto, né? É lógico. Desfilar essa exuberância limitada, essa inebriante do centro ali, né? Não, não é isso tudo também, não, pô. Ah. Ai, Jesus, me ajuda. Quer ajuda, hein? Eu vou querer. No roupão? Eu vou querer que você dê um laço pra mim. Ah, um laço. Aqui, peraí. Passa. Que estilo de laço tu gosta? Eu sou especialista. Qualquer laço. Vamos perguntar. Aham. Já, já. Tamo cuidando. Sei, sei. Tamo cuidando. Aline. Oi. E Júlia. Oi. Boa noite, bem-vindas. Boa noite, Viada. Vamos combinar o seguinte. Vocês ficam morando aí como hóspedes até domingo. Aí, enquanto isso, o público aqui fora fica votando para escolher qual das duas vai entrar para valer no jogo, no BBB 15. Para que o público possa escolher... Aline, ao confessionário, por favor. Fique à vontade, Aline. Respire fundo, porque quando eu falar para você começar a falar, você vai ter 30 segundos para expor os motivos pelos quais você acha que deve permanecer no jogo, ficar no BBB 15, lutando pelo prêmio final, a partir de agora. Eu quero muito, muito, muito continuar na casa. Eu entrei aqui muito determinada, desde o primeiro momento. Eu mergulhei de cabeça, tô com expectativa de ser muito verdadeira, sincera. E eu quero muita oportunidade de permanecer na casa, porque meu jogo é limpo, eu sou isso aqui que vocês estão vendo, natural, 100% sincera. E eu preciso muito da ajuda de vocês para permanecer na casa. Quero muito, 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 muito continuar aqui. E espero poder, com a ajuda de vocês. Tempo esgotado. Obrigado, Aline. Obrigada. Júlia. Nossa, isso é só porque a gente entrou junto. Julinha, é você agora. Sua vez de ir ao confessionário, querida, por favor. Eu
gosto dele. Ele é simpático. Eu acho ele sexy. Sexy esse lugar? Prefiro suas olheiras. Então, Júlia, está todo mundo curioso aqui para saber quais as razões que você vai apresentar a mais para ficar no BBB 15. Você tem 30 segundos a partir de agora. Bom, isso aqui está sendo um desafio pessoal enorme para mim, muito mais do que eu pensava. Eu entrei aqui com uma missão que, infelizmente, com uma semana eu não vou poder concluir essa missão. E eu acho que uma semana é muito pouco para vocês me conhecerem. Eu peço que vocês me deixem mais um pouquinho para aí sim julgar se eu sou, sei lá, uma pessoa legal ou que merece ficar no jogo ou não. Eu estou amando muito todo mundo que está aqui e eu quero muito continuar no jogo. Eu quero muita ajuda de vocês para deixar que eu continue aqui. Muito obrigado, Júlia. Pode voltar para a sala. Isto não é um paredão, porque não é eliminação. O público não votou contra ninguém, votou a favor. Votou para que uma de vocês, Aline ou Júlia, uma de vocês ficasse. Então, eu peço que agora, quando anunciar o resultado, todo mundo se despede de quem sair aí mesmo na sala, porque em seguida, direto, a gente vai começar a votação, aí sim, do primeiro paredão do BBB 15. Aliás, a escolhida do público, a que ficar hoje, estará imune na votação. Aline, Júlia, vocês duas surgiram no jardim do BBB como raios no céu azul. Uma grata surpresa. Os homens babaram, algumas mulheres tremeram. E esses dias voaram com vocês aí dentro. Foi rápido demais. Ficou um gostinho até de quero mais. Mas eu também não posso me alongar. Estava mesmo falando há pouco que é sempre difícil dizer adeus a uma mulher bonita. Então, antes de me despedir de quem vai sair, eu vou saudar quem fica. Bem-vinda ao BBB, Aline. Vai com Deus, Júlia. Lembra que você pediu pro pai? Eu pedi, eu pedi. Era pra fazer o que você pediu. Obrigada. Gente, fica bem aí. Tamo junto, fechadeira nós, hein? Tá ligado? De tudo vocês. Duro, duro. Fazer meu plantão aí. Sempre, sempre. Eu falei, eu pedi, eu sei que eu pedi, você vai comer o dia que fica aqui. Não, vai com Deus, tá tranquila. Vai me libertar, vai me libertar disso. Eu queria muito por você, mas eu não queria ficar. Ô, Marco, ainda bem? A gente teve a oportunidade daquela conversa, né? Te conhecer. Obrigada. Meu amor. Linda, simpática, inteligente. Não vai faltar coisa boa na tua vida. Vai pro Rio mesmo? Vai, tudo Recife! Bom. Nossa, eu tô muito feliz. Boa sorte, mano. Nossa, como eu te vi, cara. Já funcionou. Eu também. Ó, também senti minha falta. Eu tenho certeza. Eu te abençoe mesmo, de verdade. Tenho certeza que vai sentir minha falta. Se você falar, eu vou rir muito. Olho junto! Saudade! Boca, eu morro, mas não falo. Vamos, gente. Você escutou o que eu te falei na piscina? Cara. Mas sem entender os motivos por quais eu queria que você fosse aqui. Claro, eu também queria. Vamos esticar isso. Pega tua mala e acabou. São duas. Vou pegar. Agora. Bom. Falando que eu te falei. Aham. Eu tô feliz. Nossa, eu tô muito feliz. Essa relação aqui. Aliviada. Até a sombra. Você tá tremendo. Você tava preocupada com. Nossa, tá tremendo, cara. Mas é de felicidade. Não, vou te falar um negócio. É o seu sonho. Continuar. É muito o seu sonho. Deus não é injusto. Não é o meu sonho. Então aproveita, vive tudo isso. E filha, vai pra cima.
Obrigada. Oi? Fala pro pessoal, eu vou te terminar. Me conta teu pai, escuta o que eu tô te falando. Conta teu pai, faz o que você me falou. Foca na sua vida e ó. Eu vou tentar, né, cara? Vamos ver como é que vai. Sei quem vai dar agora. Ele é o Hitler. Aqui o garfo seco, né? Salve de palmas aí, galera. Tchau, tchau, galera. Boa sorte aí. E ó, paz, tá? Paz pra vocês. Tchau, olho junto. Tchau.